Tudo do canal na civilidade, se casar, está de vida com o troco, é uma viola que se arma com o troco, é uma viola que... Aos mais qual do canto, a criban de guerra das formas, na que a gente está aqui. Os meus do Pacharamo, dá uma estava certa de estar se daquele que será a via que via. Não vamos andar a ser a via ou a ser a tua, estamos a charar, mas estava agora a ser a via ou a ser a tua. مرد خلق تخدير خوشاليو دس بنجور تخان خوشاليو دس بنجور احترام كو او دك احترام كو سر بين الاسونه تيرو